Fala pessoal, veja. Mal de Parkinson. O sinal, você faz doença e treme a mão. Então, doença e treme a mão, que é uma característica da doença. A doença de Parkinson é um distúrbio neurológico do movimento progressivo e degenerativo, que afeta principalmente pessoas acima de 60 anos. Porém, o número de pessoas mais jovens diagnosticadas com a doença está aumentando. Conforme a doença avança, ela se torna cada vez mais incapacitante, tornando difícil ou impossível a realização de atividades diárias simples, como tomar banho ou se vestir. Muitos dos sintomas envolvem o controle motor, a capacidade de controlar seus músculos e movimentos. Agricultores têm maior probabilidade de desenvolver Parkinson. Isso porque foi comprovado que os pesticidas podem trazer risco. O Parkinson não é definido apenas pelos tremores, também tem como sintomas a rigidez, lentidão de movimentos, possível perda olfativa, problemas posturais, secura da pele e perda cognitiva. 11 de abril é o Dia Mundial do Parkinson e alerta sobre a doença que afeta milhões de pessoas no mundo.